Ordinária da 19ª Legislatura. Presidência registra a presença da deputada Ione Pinheiro, do deputado Dalmo Ribeiro, do deputado doutor Eli Tarquínio e desta presidência, deputado André Quintão. Presidência, nos termos do parágrafo 1º do artigo 132 do Regimento Interno, dispensa a leitura da ata da reunião anterior. Considera-a aprovada e solicita a sua subscrição. Registramos também remotamente a presença do deputado Charles Santos, a quem eu agradeço. Esta reunião se destina a apreciar a matéria constante na pauta e a receber, discutir e votar proposições da comissão. Passa-se a primeira fase da ordem do dia, que compreende a discussão e a votação de pareceres sobre proposições sujeitas à apreciação do plenário. Proposta de emenda à Constituição número 68/2021, em primeiro turno, de autoria do deputado Eli Tarquínio e outros, que acrescenta o parágrafo 6º ao artigo 161 da Constituição do Estado. Informo que, em reunião anterior, foi distribuído em avulso o parecer deste relator, que conclui pela aprovação na forma do substitutivo número 1 da Comissão de Constituição e Justiça. Mesmo tendo distribuído o avulso em função da relevância da matéria, antes de colocá-lo em discussão, eu vou proceder à leitura do parecer. Fundamentação. A proposição em análise tem por objetivo acrescentar o 6º ao artigo 161 da Constituição Estadual. Referido dispositivo busca autorizar o uso da transferência especial para a execução financeira e orçamentária da despesa autorizada por meio de crédito adicional, cuja fonte de custeio decorra de excesso de arrecadação que, no exercício financeiro, supere 1% da receita orçamentária total. A transferência especial é uma modalidade de execução orçamentária prevista no inciso 1 do artigo 160-A, utilizada para transferir recursos decorrentes de emendas individuais, de blocos e de bancadas aos municípios do Estado. Comissão de Constituição e Justiça não detectou óbices de natureza jurídico-constitucional a impedir a normal tramitação da matéria, uma vez que o número de assinaturas alcança mais de 1/3 dos membros da Assembleia, conforme exigido pelo artigo 64, inciso 1, da Constituição da República, que não foi rejeitada ou havida por prejudicada na sessão legislativa vigente, atendendo assim o disposto no parágrafo 5º do artigo 64 da Constituição do Estado. Informou ainda que não há ofensa ao disposto no parágrafo 2º do referido artigo 64, que veda a emenda à Constituição na vigência de estado de sítio, estado de defesa e intervenção federal. Ademais, afirmou que direito financeiro é matéria que se encontra inserida na competência concorrente prevista no artigo 24 da Constituição da República, configurando-se ainda como matéria de direito administrativo que, nos termos do artigo 25, caput e parágrafo 1º, também da Constituição da República, encontra-se dentro da esfera de atribuição normativa estadual. A mencionada comissão apresentou o substitutivo número 1, que aperfeiçoa a proposição ao incluir cláusula de vigência imediata e ao assegurar maior aplicabilidade à utilização da transferência especial no âmbito da abertura de créditos adicionais a que se refere o parágrafo 5º do artigo 161 da Constituição Estadual. No que concerne à competência desta comissão especial, para proceder ao exame de mérito da proposta, destaca-se o objetivo de viabilizar a execução de dotações orçamentárias autorizadas por meio de crédito adicional a que se refere o parágrafo 5º do artigo 161,
por intermédio das transferências especiais. Nessa modalidade de transferência, os recursos são repassados diretamente aos municípios, independente de celebração de convênio ou de instrumento congênere, e devem ser aplicados em programações finalísticas das áreas de competência do Poder Executivo Municipal. A este respeito, cabe lembrar que Minas Gerais, um estado grande, onde os municípios possuem realidades diferentes. Assim, os gestores dos municípios sabem quais são as prioridades das políticas públicas locais para a melhor destinação dos recursos. Por fim, destaca-se que o referido instrumento confere agilidade ao repasse de recursos orçamentários, sem dispensar a necessária fiscalização do alcance do interesse público. Em face do exposto, opinamos pela aprovação da proposta de emenda à Constituição 68/2021, no primeiro turno, na forma do substitutivo número 1 da Comissão de Constituição e Justiça. Então, esse é o parecer, senhores deputado, senhora deputado. Então, em discussão, o parecer. Para discutir, deputado Dalmo Ribeiro. Muito obrigado, caríssimo presidente André. Eu quero iniciar saudando e cumprimentando o autor da proposta, o deputado Eli Tarquínio, que mais uma vez, com sua lucidez, com a sua inteligência, traz a esta casa um instrumento importante, necessário e indispensável em busca de soluções tão importantes o que temos a relatar, que Vossa Excelência relatou. Também da mesma forma, eu quero saudar Vossa Excelência pelo seu parecer lúcido e, acima de tudo, importante para que possamos avançar no plenário desta Casa com a aprovação desta emenda à Constituição. É muito importante, senhor presidente, relatar que esse instrumento, com certeza, vai viabilizar o que tanto estamos aguardando há quanto tempo, o repasse e transferência especial aos nossos municípios. E tenho mais certeza ainda que, após a formação da legalidade, da constitucionalidade em plenário, tenhamos, com certeza, já pronto para votar um importante projeto da Vale, aguardado por tantas pessoas, pelo governo, pelos municípios, pelos nossos hospitais e por todos os parlamentares. Então, estou muito feliz de votar também favoravelmente. Esperamos que seja o passaporte e também, com a mesma agilidade que Vossa Excelência aqui trouxe, possamos, em plenário, votar para a próxima, essa semana ainda, o projeto da Vale aguardado por todos os mineiros. Parabenizo Vossa Excelência, o deputado Eli Tarquínio, autor da proposta. E também já aproveito para encaminhar meu voto favoravelmente à Vossa Excelência, que acabou de dar um parecer perfeito, jurídico e dentro da constitucionalidade, conforme também o presidente da CCJ, o deputado Sávio Souza Cruz, acolheu a sua constitucionalidade. E hoje, Vossa Excelência, em comissão especial, aqui por nós também, tenha ciência que realmente estamos concordando com o parecer brilhante que Vossa Excelência determina que passe a inserir na Constituição do Estado essa proposta tão importante a todos os mineiros que estão aguardando há muito tempo. Muito obrigado e aproveito para também favoravelmente encaminhar. Com a palavra, deputado doutor Eli Tarquínio, autor, primeiro, que subscreveu a proposta de emenda constitucional. Eu quero, antes de mais nada, parabenizar nosso relator, o deputado André Cristão, que sempre é muito cristalino, na sua redação e nas suas intervenções, nos seus argumentos, e experiente, sobretudo, e exatamente para fazer justiça também, essa proposta, aos municípios. Que isso causou um impasse, nós estamos num compasso de espera, buscando uma solução para a destinação do dinheiro da Vale para os municípios, que já havia acordo com o governo, e não havia isso no primeiro momento,
foi buscar a Assembleia, buscou um entendimento dos deputados com o governo, com o Executivo, e a primeira emenda passou, exatamente aquela da PEC, ainda no ano de 2020, onde destinaríamos de qualquer receita extraordinária que ultrapassasse 1% em relação ao orçamento votado, não é? No caso, já tinha sido votado o orçamento para o outro ano, que era esse ano nosso, teria que ser submetido o projeto de lei do governador para a Assembleia Legislativa fazer as suas apreciações, suas correções, porque a visão do Executivo, muitas vezes, o Executivo vamos dizer assim, muito centralizado em Minas Gerais. E nós precisamos descentralizar também as ações de governo de uma forma que vá fazer mais justiça social. Porque, na verdade, nós vivemos no Brasil, como no mundo inteiro, quase, mundo inteiro, assim, em tese, a maioria do mundo, né, dos principais países do mundo, alguns não, geralmente está imperando muito o neoliberalismo, né, e esse neoliberalismo transformou o mundo numa aldeia pela comunicação e também através, vamos dizer assim, do comércio. Né? Houve, na verdade, nós nos aproximamos dos outros seres humanos. Então, cada vez mais, cada um com a sua linguagem, cada um com a sua cultura, mas trouxe também o espírito neoliberal hipertrofiado. E, dessa forma, eu tenho visto muita injustiça social. Os países subdesenvolvidos estão caindo na linha da pobreza, da miséria, da desigualdade cada vez mais. Não sei se é a moda do mundo, a forma de conviver, né? Aí obedecendo antropologicamente o espírito do homem animal, depois racional, e aí traz muito conflito. E, na verdade, o que vale é o dinheiro. E o dinheiro não pode valer mais do que a vida humana. É o que nós estamos vivendo agora na pandemia, né? E o Brasil descobriu, com essa crise, nós descobrimos mais ainda as desigualdades, que agora está faltando pão na mesa em muitas situações. Principalmente o número de habitantes nas favelas, né, que não tem água potável, que não tem nem ar para respiração adequado, porque qualquer casa, a engenharia prevê que tem que ser 30% de iluminação, de abertura, de circulação de ar. Eu estou aproveitando isso tudo para dizer o seguinte, é uma fundamentação que a gente está fazendo para o dinheiro chegar mais perto, mais rápido, aos municípios. Porque, na verdade, o governo, o executivo, é o pai de todos em Minas Gerais. Né? Todo mundo é igual, todo mundo tem que ter dignidade conforme a Constituição. Então, nós temos que valer da Constituição nossa, que foi inspirada na Revolução Francesa, falando em igualdade, liberdade e a fraternidade que é do ser humano, e é também dos animais, às vezes, principalmente os mamíferos, alguns. Nós precisamos parar com esse predatismo, né, econômico, social, e isso, nessa oportunidade, num recorte de 1,5 milhão da Vale, que nós conseguimos, num acordo com o governo, merecia essa emenda que foi feita em 2020, no fim do ano, a PEC. Né? Agora, uma outra, na forma de repasse, deu um desentendimento. Então, nós estamos procurando também facilitar esse entendimento. Creio que será muito importante, né? Agora, a forma do repasse por transferência direta, caindo no caixa das prefeituras, e a fiscalização fica também a critério da Câmara de Vereadores, finalmente prestar conta no Tribunal de Contas. Eu quero, mais uma vez, parabenizar o nosso relator, que também tem o mesmo espírito e também as palavras do nosso Dalma, aí, que é jurista, que conhece, e passou sob a forma de um substitutivo número 1 muito bem feito. Então, nós estamos livres para apoiar aqui e votar sim, como eu vou votar, nesse projeto. Né? Agradecemos a Ione Pinheiro aqui também, que está contribuindo com a nossa ideia. E, enfim, parabenizar mais uma vez o relator pelo brilhante relatório. Muito obrigado. Obrigado, deputado doutor Eli Tarquínio.
Gostaria de passar agora a palavra para discutir a deputada Ione Pinheiro, que é vice-presidenta desta comissão. Boa tarde a todas, boa tarde a todos, boa tarde, presidente. Boa tarde, deputada Eli Tarquini, deputado Dalmo Ribeiro. Uma emenda simples e necessária. Parabéns, presidente. Parabéns, Eli Tarquini. Acho que hoje, gente, nós estamos aqui em um momento até histórico. Nós estamos vivendo um impasse por causa de uma emenda, de uma transferência aos municípios. Aqueles que realmente que sofrem, que realmente necessitam desse dinheiro e sabem o que precisam. Então, eu fico aqui hoje honrada de participar desse momento e dizer ao presidente Agostinho Patrus que parabéns por ele não ter desistido, por ele ter lutado por cada município mineiro, por ter demonstrado ser um grande estadista que é. Quero aqui dar o meu voto de acordo a esse relatório e dizer que estamos juntos nesta caminhada para apoiar os municípios mineiros e que seja feita, sim, uma justiça social. Obrigada, presidente. Obrigada, deputada Ione Pinheiro. Essa presidência informa que, nos termos do artigo 242 do Regimento Interno, a discussão da proposição será feita no seu todo, inclusive emendas. A presidência, nos termos do artigo 173, inciso 3 do Regimento Interno, deixa de receber a proposta de emenda número 2 do deputado Zé Reis, por guardar semelhança com a proposta de emenda à Constituição número 62/2020, em tramitação nesta Casa. Sobre a mesa, a proposta de emenda número 1 do deputado Arlen Santiago. Acrescente-se ao parágrafo 6º o seguinte inciso 1. Os recursos recebidos através do crédito adicional de que trata o parágrafo 6º, deverão ser usados apenas para investimento e equipamento, não podendo ser utilizados para pagamento de pessoal nem para despesa de custeio. Esta é a emenda do deputado Arlen, sobre a qual vou manifestar, na condição de relator, minha opinião. Opinamos pela rejeição da emenda número 1 à PEC 68/2021, tendo em vista que já há previsão constitucional quanto à restrição dos recursos para pagamento de pessoal, inciso 1 do parágrafo 1º do artigo 160-A, e que a proibição da aplicação de recursos em despesas de custeio contraria a ideia original da proposta, que é fortalecer a autonomia municipal. Além disso, há que se mencionar que a própria Constituição Estadual já determina que, no mínimo, 70% destes recursos sejam aplicados em despesas de capital, parágrafo 5º do artigo 160-A. Por fim, ressalta-se que, geralmente, despesas de custeio são acessórias à execução de investimentos e necessárias para a execução da política pública que fundamenta a transferência especial. Portanto, em várias situações, a aprovação da emenda à PEC pode prejudicar a realização da transferência especial. Então, eu manifesto a minha opinião contrária à proposta de emenda. Nesse sentido, encerra-se a discussão. Antes de proceder à votação, eu consultaria se o deputado Charles Santos está com a conexão ou não, porque se ele estiver, nós não faremos a votação simbólica para ouvi-lo. Se ele estiver, nós faremos aqui, de acordo com o que manda o regimento, a votação simbólica. Não está? Ah, ele não acompanha o quórum, ele está acompanhando a reunião. Então, nós faremos pelo processo tradicional, como recomenda aqui o regimento. Em primeiro lugar, nós vamos votar o parecer, salvo a proposta de emenda. A deputada e os deputados que aprovam o parecer permaneçam como se encontram. Aprovado
por unanimidade o parecer. Agora, nós vamos votar a proposta de emenda número 1, que recebeu opinião contrária deste relator. As deputadas e os deputados que aprovam a emenda permaneçam como se encontram. Os contrários se manifestem. Também rejeitado por unanimidade a proposta de emenda. Com a rejeição da proposta de emenda, está aprovado o parecer na forma original da Comissão de Constituição e Justiça, o substitutivo. Bem, a presidência, nessa terceira fase, agradece a presença da deputada Ione, do deputado Dalmo, do deputado e autor da PEC, doutor Eli Tarquínio, agradece a presença e o trabalho de todos, determina a lavratura da ata e encerra os trabalhos. Muito obrigado.